Tá vendo? É isso que me deixa cabreiro. A sua frieza. Porque você não tá nem aí pro meu amor, pra minha paixão. Eu tô aqui me matando pra trazer a sua filha de volta, te fazer feliz. E a paga que eu recebo é essa. A sua frieza, seu desprezo. Não, Lobo, não é nada disso. Por favor, vê se você entende. Será que você não consegue imaginar como é que eu tô me sentindo? Eu não tô. Eu imagino. Imagino tanto que eu tô gastando uma fortuna pra trazer a sua filha de volta. Quem não imagina o que eu tô sentindo é você que me trata desse jeito. Você me desculpa. Você me desculpa, Lobo, mas é que eu... Meu coração disparou quando você falou que eu podia falar com a minha filha. Você me perdoa se eu fui grosseira. Tá bom. Eu desculpo. Mas é assim. Eu tenho certeza que eu posso trazer a sua filha de volta. Mas eu também quero ter certeza que o meu amor vai ser retribuído. Eu já disse que eu me caso com você, eu já falei que sim. Então me dá um beijo. Um beijo gostoso. O melhor beijo do mundo. Porque eu mereço. Afinal, você vai falar com a sua filha. Janice, você precisava ver a cara da menina. Lourinha, 7 anos. 7? Será que... Será, Xande? Eu também tive essa mesma esperança, Janice, só que passou logo quando eu vi a certidão de adoção. Quando, Xande? Quando? Bom, quando a menina tinha 1 ano de idade, em 1999. 99? Não pode ser. A neninha foi raptada em 2001. Pois é. Droga! Droga! Podia ser ela. O nome na certidão é Maria Clara. Que pena. Que pena que não é ela. É, que pena mesmo. A documentação é perfeita, Janice. Tem uma cópia aqui que guardei, tá arquivada aqui no processo. Dá uma olhadinha. Maria Clara. A mesma idade da Mariana. É. Por isso que eu lembrei muito dela. A mesma idade, também lourinha. Minha sobrinha. Por que, meu Deus? Por que eu não consigo encontrar essa menina? Bom, pelo menos vocês têm pistas recentes, uma prova de vida, a mechinha do cabelinho dela. Parece que a minha angústia só aumentou depois disso. É, Janice, mas veja bem, muitos pais de crianças desaparecidas dariam tudo, tudo pra ter uma prova sequer de que o filho ou filha está bem, não é? Ai, Alexandre, eu queria tanto, tanto, tanto recuperá-la. Trazê-la de volta pra casa.